Ainda mais fascinante é a história de Lilith. A tradição judaica diz que Eva não foi a primeira mulher de Adão, que antes dela existiu Lilith. E essa Lilith quis ser igual ao homem. Indignava, por exemplo, que fosse forçada a ficar por baixo de Adão ao fazer amor, pois essa posição lhe parecia humilhante e reivindicava os mesmos direitos do macho. Adão, valendo-se de sua maior força física, quis obrigá-la a obedecer e então Lilith o abandonou. Foi a primeira feminista da criação, mas suas modestas reivindicações eram, é claro, inadmissíveis para o deus patriarcal da época, que transformou a Lilith numa diaba matadora de crianças e a condenou a sofrer a morte de 100 de seus filhos a cada dia. Castigo horrendo, que simboliza com perfeição o poder do macho sobre a fêmea. O que subjaz, talvez, ao mito de Lilith é a maioria esquecida desse possível trânsito entre um mundo antigo não sexista, com mulheres tão fortes e independentes como os homens, e a nova ordem masculina que se instaurou depois. Enfim, o fato é que durante milênios as mulheres foram cidadãos de segunda classe, tanto no Oriente como no Ocidente, tanto no Norte como no Sul. O infanticídio por sexo, matar as meninas recém-nascidas porque são um peso não desejado, ao contrário do cobiçado filho varão, foi uma prática muito difundida e habitual em toda a história dos romanos aos chineses ou aos egípcios, e ainda hoje é mais ou menos abertamente realizada em muitos países do chamado Terceiro Mundo. Isso dá uma ideia do escasso valor que se confere à mulher, que já vinha ao mundo com o desconsolo fundamental de não ter sido ao menos desejada. Filhos que somos, ainda das ideias de perfectibilidade e de progresso dos séculos 18 e 19, tendemos a acreditar que a sociedade em que hoje vivemos é melhor em tudo que a de ontem, mas pior que a de amanhã. Como se as coisas, com o tempo, inexoravelmente se ajeitassem. Uma falsidade tão óbvia, aliás, que nem vale a pena discuti-la. E assim, no caso da mulher, costumamos pensar que a igualdade foi sendo conquistada pouco a pouco até chegar ao máximo de hoje, o que não é totalmente verdadeiro, pois a situação da mulher ocidental parece agora ser melhor do que nunca. Só que o trajeto não foi linear. Houve momentos de maior liberdade, seguidos por épocas de reação. Eu sou a Roberta Martinelli, eu sou jornalista, apresentadora e pesquisadora musical. Eu li um trecho de Nós Mulheres, da Rosa Monteiro. Não consegui escolher dentre tantas mulheres, então peguei um trecho que fala sobre nós. Nós Mulheres é o tema do Quarta Capa de Fevereiro. É na última quarta do mês, em todos os tocadores de podcasts. Thank you.